O celular foi tomado da vítima no centro da cidade por dois jovens menores de idade. Eles estavam em uma bicicleta. Só que no momento em que eles tomaram o celular, estava passando a guarnição da Polícia Militar, onde a vítima conseguiu pedir ajuda. A guarnição avistou os dois suspeitos trafegando pela Avenida Jacarandás. Imediatamente, fizeram ali a perseguição, momento em que os jovens empreenderam fuga. Rapidamente, outras guarnições vieram para tentar fazer a apreensão desse suspeito e ele continuou correndo. Correu ali praticamente a Jacarandás inteira e adentrou dentro de um estabelecimento comercial, onde a guarnição e também a ronda escolar conseguiu fazer a apreensão aí desses dois suspeitos e posteriormente recuperar o celular da vítima. A guarnição da ronda escolar estava passando por lá e aí o menor que é a vítima pediu para a gente estar parando e logo ele nos informou que ele tinha acabado de ser roubado, né? E diante das informações nós retornamos e avistamos esses dois suspeitos e na perseguição nós conseguimos resgatar o bem da vítima, que é um aparelho celular LG. Foi na mão livre lá que eles roubaram o celular? Segundo a vítima, sim, né? Eles só ameaçaram que estava armado, porém, aqui em uma revista minuciosa, não foi encontrado nenhuma arma com eles.